Canal Manolo Games. Diversão e informação pra você. Fala aí, manolada do YouTube, beleza? É nóis aí! Sejam bem-vindos ao canal Manolo Games. Eu com vocês aqui, o Adilson, mais uma vez, certo? Pessoal, seguinte, aquela velha história, vídeo foi feito a pedidos, beleza? Então já quero agradecer aí, pessoal do YouTube, do Facebook e do Twitter, pelo apoio aos nossos vídeos, tranquilo, pessoal? Se você não está inscrito, aproveita, se inscreve no canal, dê essa força pra gente, a gente tá precisando e a gente agradece, tranquilo? Curte, compartilhe, espalhe esse vídeo aí pro pessoal aprender como é que faz, certo, pessoal? Vamos dividir o conhecimento, beleza? E vamos trabalhar, né? Pessoal, é o seguinte, ó, então, eu tô aqui com o Nintendo Wii e o Nintendonte e o jogo é sobre GameCube, certo? Então, qual é o meu cenário aqui, já que esse vídeo foi feito a pedidos, beleza? Eu tenho o Nintendo Wii, tranquilo? Eu tenho um cabo vídeo componente, porque essa ideia precisa do cabo vídeo componente. E eu tenho uma TV 4K bem grandona aqui, beleza? E a ideia aqui é falar como se comporta os jogos de GameCube, certo? No Nintendonte, tá? Então eu tô usando o Nintendo Wii e tô usando o loader Nintendonte aqui, ó, pra carregar jogos de GameCube, certo? Eu tenho alguns jogos aqui, belezinha. Pessoal, é o seguinte, ó, então vamos lá, né? O Nintendonte, certo? Quando ele carrega os jogos aí de GameCube, para quase todos os jogos ele faz um progressive scan. Isso quer dizer que ele vai melhorar um pouco mais as imagens do jogo, tá, pessoal? Isso já é legal, já ajuda bastante, beleza? E o cabo vídeo componente ajuda, é para isso que serve o cabo vídeo componente, certo? Então, por isso que eu tô com o cabo vídeo componente aqui, tá? E essa TV 4K, ela tenta fazer um upscaling aí, às vezes acerta, às vezes não, mas o que importa é a ideia para nós do mundo gamer, tranquilo? Aí, ó, eu tenho alguns jogos aqui, tem uns que não dá pra mostrar, porque entra o som do jogo, entra a imagem do jogo, já sabe, né? A Nintendo lá requer direitos autorais, eu acho isso uma palhaçada, mas fazer o quê, né? Então, cada um com as suas regras. Eu vou tentar mostrar aqui o Mario Kart, mas não é gameplay, tá, pessoal? É só pra vocês verem como é que ficou a qualidade, beleza? E depois a gente dá a nossa opinião, tranquilo? Então, vamos lá. O Mario Kart, ele é um joguinho bem bacana e ele é bem colorido. E por isso que eu usei esse joguinho aí, tá, pessoal? Ó, já quer fazer o Progressive Scan, então beleza, vamos lá fazer o Progressive Scan pro jogo ficar mais legalzinho, belezinha? Então é o seguinte, ó, aumentar aqui. Então, ó, que legal, pessoal, o que eu posso falar? A qualidade tá perfeita. Tá muito legal esse jogo aqui. E quase todos que eu testei, cara, ficou sensacional. Ficou muito bom. A TV já é boa. Pra game é bem legal. Tem a ideia do upscaling que ela faz, que às vezes funciona, às vezes não, mas aqui funcionou, ficou legal. Então, olha, pessoal, a imagem do jogo do Nintendonte, né? Dos jogos do GameCube aqui do Nintendo Wii. Ficou perfeito, perfeito. Mario Kart Double Dash, esse é o joguinho aí, ó. Então, vamos lá, né, pra ver. Vou correr só uma pista aqui pra vocês verem a qualidade. Deixa eu falar. Eu emprestei aqui o meu controle, que eu paguei caro esse negócio aqui e me devolveram estragado. Então, eu nunca mais vou emprestar nada. Pra quem não tem responsabilidade, não merece ter, certo? Eu tô bem triste por causa disso. E eu vou pegar aqui o jogador 1. Vamos pegar o Grand Prix, beleza? E ali, ó, eu posso pegar 150cc. Vamos ver o que vai dar aqui. Eu vou pegar, já que é Mario, né? Vou pegar o Mario e vou pegar o irmão dele, que é o Luigi. E vamos ver
Ó, eu posso escolher aqui, ó. Pessoal, olha a qualidade disso. Tá muito legal. Então, eu vou pegar essa primeira aqui, né? Que todo mundo já tá acostumado. E aí... vamos ver. Olha a qualidade, pessoal. É inacreditável isso daí. É muito bom. Olha que legal. É pura diversão com os amigos aí. Dá pra ter 4 jogadores, ó. Tá? Então vamos lá. Ó, que da hora, pessoal. Que lindo. Eita, tinha que ser ali, ó. Então, ó, meu controle, ó, a palhaçada. Meu controle não tá legal. Porque eu emprestei o dito cujo. E aí eu me ferrei, né, porque me devolveram o controle estragado. Eita, tinha que ser, né, cara? Então, aí, ó, eu tenho que ficar manobrando aqui, ó, pra poder fazer uma jogatina. Vamos ver aqui. Ah, cara. Vamos jogar lá. Ó, mas observem. Aqui é. Cara, olha aí o que ele fez. Ele me jogou pra fora da pista. Que isso, o cara tem um cachorro ali. E agora, como é que eu faço? Ah, bem na hora que eu ia fazer um negocinho pra vocês ali, ó. Pessoal, ó que da hora. Ah, cara. Então vamos lá. Aqui é. Galera, é o seguinte, ó. Não tem problema, eu fiquei em sexto lugar. Meu controle tá estragado, e é verdade, ó. Ó. Ali, tá vendo? O analógico aqui, ó. Eu não sei o que aconteceu. Eu emprestei e danificaram ele. Olha como é que ele fica aqui, ó. Ó. Você puxa pra cá, ele não volta, ó. Olha lá, tá vendo? Não empresto mais, né? Não dá mais pra emprestar. Quem não sabe cuidar, não merece ter, certo? Bom, então vamos lá que interessa. Pessoal, então, esse jogo aqui, o do Mario, né, de corridinha aqui, certo? Double Dash pro GameCube. Cara, eu gostei muito. O jogo por si só já é bonito, já é bem feito, já é bem programado, né? É muito 10. Tanto para jogar em TV de tubo, como HD, Full HD e mais agora em 4K com upscaling, certo? Então, minha opinião, ó. Se você tem uma TV dessa, pode ligar de boa o teu Nintendo Wii aí, atualiza aí os loaders, certo? Baixa o teu jogo lá e vai se divertir, vai ser feliz. Então a opinião do canal Manolo Games é, vale a pena e vai se divertir, beleza? Então, pessoal, é isso aí que a gente queria falar, porque pediram pra gente fazer esse vídeo. E aliás, foi o pessoal dos grupos do GameCube, né, que também participa com a gente aí, né? Certo? Então, pessoal, vale a pena, mas use um cabo vídeo componente homologado ou um cabo original da Nintendo lá, certo? Porque daí a qualidade é garantida, beleza? Esse vídeo ele foi feito a pedidos e eu quero agradecer então ao pessoal do YouTube, do Facebook e do Twitter pelo apoio dos nossos vídeos aí. Lembrando, eu tô numa live com o pessoal do Skype, já combinei que não vou demorar, né? Não vou demorar. Tranquilo? Se você não tá inscrito no canal, eu gostaria muito que você se inscrevesse para nos ajudar aí no canal, porque vocês sabem, né? A gente se tratando de YouTube, a gente precisa que vocês se inscrevam aí para dar aquela força marota pra gente. Tranquilo, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Ah, curte e compartilha esse vídeo aí pro pessoal saber que dá pra fazer essas brincadeiras, né? Tranquilo?
Eu vou ficando por aqui, por enquanto é só. Fique com Deus, um abraço. É nóis, Manolada. E agora... eu vou jogar, né? Canal Manolo Games. Diversão e informação pra você.